Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Aqui tá tudo bem, graças a Deus. Como vocês estão vendo aí, né? Tô aqui preparando o meu café da manhã. Fiz uma mesinha, gente, bem fofurenta, assim, com muito carinho, porque essa mesinha aqui eu quero dedicar para os aniversariantes do mês de março, né? A gente tá quase no finalzinho de março aí, mas eu não podia deixar de fazer uma mesinha aí para todo mundo que faz aniversário no mês de março. E desejar aí tudo de bom, mesmo se você já fez, né? Que Deus te abençoe, te proteja, te guarde, te livre de todos os males, de todos os perigos, de todas as doenças do corpo e da alma. Amém, né? Então vou mostrar para vocês, ó, a mesinha de vocês aniversariantes como que ficou. Como, né? Já tá, amanhã é Páscoa, gente. Hoje é sábado, tá? Tô gravando esse vídeo, não sei se vou conseguir postar ele hoje ou amanhã. Mas enfim, ó. Coloquei aqui essa louça de Páscoa, dessa coelha super simpática. E aqui, ó, coloquei, tá vendo? Dois joguinhos americanos, dois suplá de crochê. Aí pus um em cima do outro pra ficar esse barradinho aqui, ó. Olha só, tá? Pra mudar um pouco, tá vendo? Eu achei que ficou legal. Aí coloquei aqui aquele pires, que é da coelhinha, tá? Que é o mesmo joguinho, só que ele vem com uma xícara rosa. E aí hoje eu tô usando essa xícara, ó, que tem aquele coraçãozinho ali. Ela é uma xícara maravilhosa, gente, cheia de brilhinhos, ó. Ela é lá da Tok Stok, tá? Mas tem muito tempo que eu comprei, não sei se ainda tem. E como eu já comentei com você, gente, eu não recomendo a Tok Stok, porque eu já tive vários problemas, pelo menos assim, com vendas, com compras online, né? Já comprei coisas lá, desviou, extraviou, o pós-venda deles é péssimo, péssimo, péssimo. Então eu nem compro mais nada lá e nem recomendo, tá? Mas se vocês quiserem arriscar, né? Cada caso é um caso. Aí coloquei essa colherzinha aqui de coelho. Ah, gente, o guardanapo, eu fiz aquela dobradura que eu já mostrei pra vocês, né? Que é só passar aqui, ó, o guardanapo aqui e fica assim as orelhinhas, olha. A gente pode deixar assim também. Olha que lindo que fica, tá? Mas aqui eu deixei desse jeitinho mesmo. Aí aqui, aquele coelhinho que tinha a cestinha, né? Que eu já tinha mostrado pra vocês nos outros vídeos aí de decoração da cozinha, da Páscoa. Aí coloquei aqui, ó, um bombom, né? Vocês viram, gente, o pãozinho que eu fiz de coração especialmente pra vocês, ó, recheado com requeijão. E aquela gotinha que eu pus é de corante, tá? Corante alimentício. Ele é na cor vermelha, só que aí eu ponho uma gotinha só e ele fica rosa, tá? Como vocês viram aí, ó, fica super bonitinho. Aí coloquei aqui esses biscoitos cookies que eu também amo. Meu Deus do céu, pena que vem tão pouco no pacote, né? Porque a gente abre um pacote assim, numa sentada, come tudo. Gente, esse biscoito é muito gostosinho. Aí aqui tá meus coelhos, a minha cenoura. Minha cenoura tombou. Os coelhinhos, né? Eles são desse material peludinho, gente. Eu não sei o nome disso. Mas olha que gracinha. Tem esse que ele tá em pezinho. E tem esse que tá mais abaixadinho, ó. Muito bonitinho. E essa cenourinha também. Tem muito tempo que eu tenho. Ela é de feltro. Gente, eu nem lembro de onde veio essa cenoura. Tem séculos que ela tá aqui. Mas enfim, né? Ó. Aí tá aí. Essas tábuas, gente, são lá da Boutique da Madeira. Maravilhosas, viu? Nossa, tem muito tempo que eu tenho elas. Eu acabei nem passando Ai, gente, como fala? O óleo mineral nelas, tá? Porque eu uso assim só pra apoiar as coisas, né? Eu não ponho o alimento direto. Então nem passei, tá? E por isso que elas estão clarinhas assim. Porque quando a gente passa, ela já fica um tom um pouquinho mais escuro, né? Aí, gente, ó, essa coelhinha super fofa, coloquei aqui também. Esse arranjo aqui, gente, é de feltro. Uma amiga minha que fez, ela me deu de presente. E olha que lindo. Ela que. Nossa, ela é super caprichosa, né? Minhas amigas são todas têm dons, assim, de artísticos, né? E olha só que legal. Aí, desse lado aqui tem uma bolinha mais clara. E desse aqui também, ó. Tá vendo? Gente, isso aqui é tão bonito, né? Achei tão legal, ó. E ela fez com feltro, como eu comentei com vocês. Ah, olha só, o pão nosso de cada dia é a frase que tem nessa tábua aqui da Boutique da Madeira. Olha que peça linda. E essa garrafa maravilhosa que vocês encontram lá na Shopee, né, gente? Ó.
Perfeita. Tem lojas aí que eu vi que tem também, mas a Shopee tava com preço melhor, pelo menos, né? Nas lojas que eu fui, tava sempre. Eu sempre agora virei a doida da Shopee, né, gente? Eu comparo tudo, tudo que eu vou comprar, eu comparo. Porque se na Shopee tá mais barato, por que que eu vou pagar mais caro, né? Que eu não sou boba nem nada. Agora, aí tem que ver o frete, toda essa questão, mas vocês viram que a Shopee tá direto com frete grátis, então a gente tem que aproveitar, né? Mas enfim, gente, já falei demais, né? Meu Deus do céu, como que eu falo? Pareço uma maritaca. Ai, ai, olha só. Então ficou desse jeitinho a mesinha dos aniversariantes do mês de março, né? Ó, espero que vocês tenham gostado. Deixa aqui para mim nos comentários, tá bom? Se vocês gostaram. Mas então, vou tomar meu café da manhã aqui e dar sequência com vocês aí nesse vídeo. Sempre que eu mostro essa chaleira por aqui, tem muitas dúvidas. Ela é um vidro especial, um vidro chamado borossilicado. É um vidro, gente, que pode ir ao fogo, tá? Lógico, né? Tem que ter os cuidados. Fogo baixo, você não pode tirar ela do fogo quente e apoiar numa superfície fria, tipo na pia, né? Porque senão vai dar choque térmico, vai estourar, tá? Mas, ó, ela é muito boa. A minha é de 600 ml, tem de 400, tem de 1 litro, né? A minha é de 600. Pra mim aqui, eu acho que é um tamanho bom, me atende bem, né? Porque eu não faço tanta coisa assim, grandes quantidades, então eu acho ela muito boa. Um ponto negativo, gente, que eu acho dela é porque quando esquenta essa alça aqui, ó, ela esquenta também, tá? Eu já vi algumas meninas falando que a delas não esquenta. Eu não sei se depende de marca ou se a mão delas é mais resistente do que a minha, porque a minha mão, gente, é fina, viu? Minha mãe acho que pega aqui tranquilo, que a mão dela já tá calejada com calor. Eu não, sou bem resistente a calor. Então, bem resistente não. Bem sensível a calor. Então, sempre que eu vou usar, eu tenho que usar uma luva, tá? Porque realmente a minha, ó, esquenta sim, tá? Então, na minha opinião, é o ponto negativo, tá? Mas é uma peça linda, ó, decorativa, dá pra fazer chá, né? Dá pra esquentar água, dá pra usar aí bastante. Pausa para os beijinhos de hoje. Então, hoje os beijinhos vão pra Daiane Rodrigues, mãe de 3, pra Ana Cláudia Rodrigues, tá sempre comentando aqui, né, Ana Cláudia? Muito obrigada, viu, pelo seu carinho. Pra Deizina da Silva, pra Zilma Silva, pra Maria Carneiro, pra Valdenice Vieira, pra Fabiana Gomes, pra Patrícia Teixeira de Almeida, pra Silvana Mota, pra Fabiana Terezinha. Gente, Fabiana é um amor de pessoa, né? Tô sempre conversando com ela. Ela tá sempre deixando mensagem aqui e também lá no Instagram. Então, tô sempre conversando com ela por lá também. Então, um beijo muito especial pra você, viu, Fabiana? Pra Maria Solange da Silva Araújo, pro Lar da Paizinha, pra Casinha da Cássia, e pra finalizar aqui, gente, pra Márcia Artesanato. E lógico, né, que eu não podia deixar de confirmar aqui, né, de reforçar os beijinhos para os aniversariantes de março, tá? Que Deus abençoe todos vocês que estão sempre aqui me acompanhando, me assistindo, deixando seu carinho, seu comentário, o seu joinha, que estão compartilhando os vídeos, né? Sempre tá chegando bastante gente nova, né? Graças a Deus. Então, assim, só tenho aqui a agradecer, né, vocês. Tem horas que eu não sei nem como retribuir esse carinho. Então, que Deus abençoe cada um de vocês. Casinha no pé da serra, com flores pela janela, arte da simplicidade. O horizonte emoldura a beleza da pintura da dona felicidade. Para alguém que não conhece, então carece eu explicar, quem daqui um dia sai, esquecer não é capaz e chora para voltar. Simples demais, simples demais, basta querer pra viver.
Coloquei ontem à noite feijão de molho, ia cozinhar agora, e aí veio esse feijão aqui, gente, do tamanho de uma azeitona, olha o tamanho, eu peguei até outro, e ele é mais vermelhinho, né? Peguei até aqui pra comparar, olha só que feijão estranho. Sem parada, sem cansar, com o vento as folhagens acenam em suas margens, tremulando sem parar. Passarada ensaiada e afinada vem cantar. Aqui a natureza calma, como se fosse a alma e a vida deste lugar. Simples demais, simples demais. Basta querer pra viver. E a pergunta que não quer calar, gente, vocês lavam o arroz? Eu não lavo, né? Eu já ouvi falar que não pode lavar, porque tira as vitaminas. Mas eu sei que tem muita gente que lava, né? São tantas cores, enfim, que até parece que aqui todo dia é primavera. Deus esteja disso tudo. Desse mundo, desse lar, é de Deus esse recanto. Dá pra ver em cada canto o olhar dele brilhar. Simples demais, simples demais. Basta querer pra viver em paz. Simples demais, basta querer pra viver em paz. Esse bacon, gente, como que tá bonito. Com pouquinha gordura, ó. Tá vendo? Bastante carne, só um pouquinho de gordura. Trabalhando duro, eu vi o futuro que eu tinha sonhado. Com muita peleia, fiz meu pé de meia e os filhos formados. Meu sítio eu comprei e realizei o por mim desejado. Escutar os grilos... Essa pelinha eu não jogo fora não, eu deixo pra pôr quando for fazer feijão de novo. Aí eu coloco, sabe? Porque fica gostoso, né? Aqui a novela é olhar pra tela de um céu estrelado. Não trago comigo, pois é proibido informatizado. O desejo que tenho é sempre que venho voltar ao passado. Meu lanche é assim, por cima capim, parede de lasca. É daquele jeito de reboque feito com estrume de vaca. Fiz uma porteira e cerquei o terreiro com arame farpado. E ó, rapidinho ficou pronto o nosso almoço aqui. Deixa eu mostrar pra vocês, gente, ó. Carne moída. O arroz. Aí aqui tem tomate e pepino, né? E o feijão, ó. Feijão, ó, coloquei os pedacinhos de bacon, tá vendo, gente, ó,
que delícia que fica. Ah, e eu não refoguei o bacon aqui nessa panelinha não, tá? Eu gosto de falar que de repente alguém pode achar que refoguei. Eu refoguei o bacon separado em outra panela. Aí depois que eu, com alho e cebola, tá? Depois que eu pus aqui, tá, gente? Porque essa panelinha aqui não pode refogar as coisas, não. Eu acho que o feijão podia ter ficado até com um caldo um pouquinho mais grossinho do que isso. Mas, como eu já tô com fome, eu vou comer assim mesmo, tá? Mas, ó, quanto bacon que tem aí. Uma delícia, hein? Quem ama bacon? Eu amo, viu? E o arroz também, ó, gente, ficou bem soltinho, ó. Ó, que delícia. Eu faço pouco arroz, porque eu não gosto de ficar comendo arroz velho, né, gente? Então, como é só pra mim, eu faço só um copo. E aí, dá pra 2 dias, tá? Mostrar a carninha pra vocês. A carninha, de vez em quando, eu ponho... Às vezes eu ponho cenoura, às vezes eu ponho batata. Mas dessa vez eu quis fazer ela assim mesmo. Só a carne mesmo, né? Mas com legumes também fica bom, viu? E a minha mesinha ficou assim, gente, bem simples, tá? Coloquei minha taça nova, lógico, né? Aí coloquei um prato branco, esses talheres dourados com preto e esse joguinho americano aqui, ó, suplá de crochê. Aí, né, gente, é o que eu falo, a comida pode ser simples, mas a gente tem que fazer com carinho. O que que eu fiz? Peguei arroz, coloquei nesse meu medidor, né, de coração, e aí eu vou desenformar aqui, espero que dê certo, porque... Vou pôr o celular no tripé, porque sempre que eu faço dá certo, né, mas quando a gente tá gravando, vocês já viram, né, o que acontece. Que lindo que ficou meu arroz! Quem vem almoçar comigo? E agora, gente, é 1 e pouquinho da tarde, mas olha como tá tudo escuro, parece que vai chover, viu? E a sobremesa, gente, hoje vai ser bombom, ó. Vou pegar um... Nossa, eu amo batom. Esse aqui, então, aquele tradicional é muito bom, né? Mas esse aqui ainda conseguiu ser melhor. E o meu bombom preferido dessa caixa da garota é esse crocante aqui, gente. Nossa, eu amo. Tem gente que não gosta, né? Eu vi... Tem uma inscrita aqui do canal, deixou aqui nos comentários que ela também gosta desse. Tá vendo? A gente tem o mesmo gosto, ó. Então, eu vou comer esse aqui em homenagem a você, viu? Olha só. Sinta-se aí. Pena que não tem como eu abrir um buraco aqui na tela e passar, né, gente? Senão, mandava um bombom aí pra vocês. Mas sintam-se aí como se vocês estivessem aqui comendo junto comigo. E olha como é que tá minha cozinha após o almoço. Gente, o que que eu fiz? As coisas que eu fui sujando, eu já fui colocando ali na lava-louças, né? Aí falta pôr só algumas coisas, aí vou lavar na mão só as panelas mesmo. Aí, ó, deixa eu mostrar pra vocês então, gente. O que que eu vou fazendo? Tá vendo? Vou colocando as coisas aqui. Mas vocês estão vendo que ela não tá muito cheia ainda. Então eu deixo. Tem uma função aqui nela. Deixa eu fechar aqui pra vocês verem, ó. Tem uma função aqui que é aqua spray. A gente apertando aqui, eu não vou apertar agora porque eu vou pôr mais coisa aqui, mas é aqua spray. Aí ele vai dar um jato de água e vai tirar, assim, sabe? Só um jato de água pra tirar o excesso, pra não ficar com cheiro ruim. Aí, a hora que eu vejo que ela tá cheia, né? Eu vou deixar hoje, acho que até na hora da janta já vai encher. Aí, quando ela estiver cheia, eu venho e ligo, gente. Olha, melhor coisa que eu fiz, viu? Eu só deveria ter comprado uma maior, mas como meu espaço aqui é pequeno, eu medi, né, e achei que não... Achei não, não dava o tamanho. Então, eu acabei comprando essa de 8 serviços, mas, ó,
melhor coisa que eu fiz, viu? A minha, como eu já falei pra vocês, é essa Ative, 8 serviços, ó. O que que é 8 serviços? Ela lava 8 pratos, 8 xícaras, 8 copos, 8 garfos, 8 colheres, é mais ou menos isso pra vocês entenderem, tá? E a minha é da Brastemp, ó. E aí, ó, agora eu já guardei as comidas na geladeira, né? E ficou só essas panelinhas pra lavar. E esses meus utensílios também, gente, eu já vi gente colocando na lava-louças. Eu não gosto de colocar, porque sei lá, né? Vai que estraga, melhor prevenir. E olha só, eu queria mostrar pra vocês a panela de arroz. Gente, não gruda nada, ó. Não gruda. É perfeito esse jogo de panelas, tá? E eu vi que tem muitas meninas que estão querendo comprar dessa rosa e não tem mais, gente. Vocês acreditam? Assim, não é que não tem mais, né? Tá bem difícil de encontrar e quando acha é o olho da cara. Esses dias eu recebi mensagem de 3 pessoas querendo comprar e diz que não acha mais dessa rosinha. Então tá meio que em extinção, viu? Panelas, até sequei essa daqui, gente, ó, pra mostrar pra vocês como que tá o fundo dela, ó, o fundo, as laterais. Eu gosto de mostrar porque eu sei que tem muitas meninas que têm um sonho de ter essa panela, assim como eu já tive esse sonho, né, e ficava vendo vídeo, pesquisando, porque são panelas que são um pouco mais caras, né, gente, mas ela é revestimento cerâmico, então é o que eu falo, às vezes você paga mais caro, mas é uma coisa boa, vocês viram, pra lavar, não gruda nada, gente. É uma buchinha e detergente que eu uso aqui, ó. E olha como que ficou, né? Essa aqui foi que eu fiz a carne moída, ó. E o fundo dela tá perfeito, ó. Não tem nada estragado, gente. Não tá manchada na lateral, mas eu tomo todos os cuidados. Fogo baixo, se eu vejo que escorre alguma coisa, eu já pego um paninho e passo, tá? Não fico esfregando ela lá no fogão, tipo... Né? Porque às vezes tem gente que põe lá no fogão lá e esfrega pra lá e pra cá. Não, gente, eu tomo cuidado, tá? Então, assim, se a gente tiver cuidado, nossas coisas duram muito. E é o que eu falo, às vezes você paga um pouco mais caro, mas é uma coisa que compensa, gente. Só de você não ter que ficar areando panela, eu não sei vocês, mas eu não gosto de arear panela. Eu faço se não tiver jeito, né? Não tem jeito, a gente faz, mas, ó, eu prefiro 1000 vezes uma panela assim, ó, que você lavou, você não sofre pra lavar rapidinho, ó. E tá perfeita, tá? Então, eu gosto de mostrar, lembrando, eu vou lavar isso daqui e vou mostrar pra vocês. Mas lembrando que essas duas são as que eu mais uso, que são as menores, tá? As outras são grandes. Pro meu dia a dia aqui, só pra mim, é exagero, né? Não, eu não consigo cozinhar nelas porque realmente elas são bem grandes. Mas essas daqui, eu tô sempre usando pra fazer arroz. Essa aqui sempre eu ponho o arroz, né? E essa daqui eu faço feijão, ou uma carne, alguma coisa assim, tá? A frigideira também eu uso bastante. Mas eu queria compartilhar com vocês, gente, porque, ó, essa daqui eu fiz a carne moída e, ó, não grudou nada. Nada, nada, nada. Lavei com a esponjinha ali, ó, e rapidinho já tem uma panela aí novinha, limpinha, ó. Que maravilha! Sequei ela aqui pra vocês verem por dentro, ó, limpinha. Nas laterais, nada de mancha. Embaixo também, gente, ó, perfeitinha. Sequei aqui a panelinha de vidro, gente, pra mostrar pra vocês, ó. Ela permanece, isso aqui é mancha de molhado, tá? Não é que tá arriscada, não. Mas, ó, tá perfeito, gente. Vale muito a pena. É uma panela muito bonita, né? Tem dela na Shopee.
Eu vou deixar o link para vocês, caso vocês tenham interesse, tá? Lembrando, devidos cuidados, fogo baixo, evitar choque térmico, né? Tirou do quente, pôs na pia fria, gelada, né? Vai dar choque térmico, vai estourar. Não pode fritar nada nela, não pode refogar. Ela é feita para preparos de coisas líquidas, uma sopinha, que nem o feijão que eu coloquei, né? Já o feijão pronto, eu pus aqui só para aquecer. Então, assim, um miojo, um macarrão, coisas assim, gente, tá? Dá para usar tranquilamente. Eu nunca fiz arroz nela, né? Porque normalmente eu gosto de refogar o arroz e depois colocar água. Não sei se daria certo sem refogar, porque eu conheço pessoas que fazem sem refogar, viu? Mas o meu acho que não ia dar certo, não. Mas enfim, gente, ó. Então, pra mostrar pra vocês, tá? Bom, e ela é um tamanho pequeno, ó, pra vocês verem minha mão, tá? Não é uma panela grande, viu, gente? Às vezes o vídeo engana, né? Tá? Pessoal, então vou finalizar o vídeo de hoje, né? Muito obrigada por você que ficou comigo aqui até o final. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o like, se inscrever se ainda não for inscrito, ativar o sininho para receber notificação toda vez que eu postar um vídeo novo, curtir, comentar e compartilhar também. Se você voltou para me assistir, muito obrigada pelo carinho. Que Deus abençoe cada um de vocês. Mas então, vou dar tchau aqui, tá? E eu espero vocês no próximo vídeo.